Nothing more for you. A Eduarda, Gabriele, garota Mato Grosso do Sul, que está aí querendo entrar também para a área artística e sendo a nossa repórter do programa Variedades. Você tá, o que você sentiu hoje? Entrevistou a dupla famosa aí, Jean Giovanni, bateu papo com as pessoas. Como é que ficou você como repórter, Eduarda? Foi muito legal, foi emocionante, eu gostei também. Foi uma expectativa muito grande e cumpriu tudo que eu consegui. Espero que você continue estudando um pouco para você aperfeiçoar essa área. Agora você tem talento para coisas. Tá bom, obrigada. Grande Eduarda Gabriele marcando presença aqui, repórter por um dia aqui no programa Variedades, na Lua Morena, Jean Giovanni, para você. Eu continuo aqui na Lua Morena, hoje no dia do show do Jean Giovanni. Estou aqui com a minha amiga Dona Zosa, proprietária da casa. Hoje mais um dia de grande show, grande festa, grande evento aqui na Lua Morena com o Jean Giovanni. Pela segunda vez, né, Dona Zosa? Já. O Jean Giovanni veio e o pessoal ficou pedindo. E teve uma oportunidade dele estar passando por aqui. Aí trouxemos ele de novo aí. Tá aí, bastante gente, tá muito gostoso. Veio o pessoal pra Lua Morena, viu? Que Lua Morena é bom. Exatamente, Lua Morena não para. Sempre tem grandes shows, grandes eventos. Mas na Semana Santa a senhora faz questão de fazer as suas orações, né, Dona Rosa? Ah, sim. Eu guardo a sexta-feira, santa, mas eu tô rezando direto, eu tô indo no rincão, tô indo na missa, eu faço as minhas obrigação cristã e eu sou muito fiel a Deus, por isso que Deus me ajuda muito. E aqui na Lua Morena, cada minuto é um flash. É isso aí, eu continuo aqui na Lua Morena, Jean Giovanni. Pra você. Eu continuo aqui na Lua Morena, hoje no dia do show de Jean Giovanni. Casa cheia, falando do meu amigo Valtinho Produções, promotor da casa, proprietário, relações públicas, de tudo um pouco. Ele, Rodrigo, Kelly, Dona Zosa, seu Toninho, já falei o nome da família. Mas eu vejo um show bacana aí do Jean Giovanni. Isso aí, primeiramente agradecer você, João Oliveira. Parabenizar pelo seu programa, que agora tá chegando em todo o Mato Grosso. Eu estive viajando algumas cidades aí, as pessoas falando que viu, dando entrevista no seu programa, que mostra a abrangência do programa. Sobre o show hoje, mais um clássico sertanejo, né? A Lua Morena com certeza é a casa do clássico sertanejo, do sertanejo classe A. O que atendeu o nosso chamado, e aí, mais um grande sucesso. E não para por aí, João. Tá vindo Ed Brito Samuel, esse ano ainda estamos vendo Amado Batista, Roberta Miranda, porque o modão antigo sertanejo, você encontra aqui na Lua Morena. E as festas flashback a Dona Ana agora, porque agora não quer sair mais de casa, Valtinho. Agora quer ficar só em casa, trancada, mas flashback ela sai. Quem diria, né? A Ana é uma moça jovem, gosta do flashback, conhece as músicas. Então, Ana, dia 20 de abril tem Turno do Tempo, o melhor de todas as décadas aqui na Lua Morena. E eu tenho certeza que você vai estar aqui com a gente. E a Valtinho Produções está com um grande evento também. Exatamente. Tá vindo aí de Javan. No dia 25 de abril, ainda esse ano, estamos com o Seu Valença, estamos com os pagodes aí que a gente vai revelar em breve. Enfim, é um ano de política, né, João? Então a gente está tomando cuidado com as agendas para poder se dedicar um pouquinho a cada coisa e conquistar o nosso objetivo. E agradecer, Valtinho, pela fidelidade aí do programa Variedades. Outras emissoras, outras empresas, lógico, todo mundo pode gravar aqui.
A Valdinho Produções, a Dona Zó, até gosta que muita gente vem gravar. Mas tem que ter um pouco mais também de sensibilidade, né? E o Valdinho valorizou o nosso trabalho, valorizou o programa Variedade. Quero agradecer publicamente você pela parceria. Exatamente, né? É muito fácil vir filmar só com a casa cheia. Tem que ser parceiro com a Variedade, que divulga, que liga como que tá o evento, que sorteia ingresso. Aí chega no dia, mais do que justo, a gente dar essa prioridade a quem ajuda a fazer desse grande evento um grande sucesso. Grande Valdinho, Relações Públicas e promotor também aqui da Lua Morena e da Valdinho Produções, para você.